Olá, meus amigos internautas, tudo bem com vocês? Nós está tudo bem, graças a Deus. Então eu e o vovô Tunico. Olá, meus amigos, tudo bem? Nós queremos agradecer, em primeiro lugar, a Deus por ter dado essa oportunidade de nós estarmos aqui, ao nosso anjo, ao nosso mentor, e a cada um de vocês, nossos irmãozinhos queridos, aqui do Brasil, de fora do Brasil. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Que Deus ilumine o caminho, né, de cada um. Nunca desista dos seus sonhos, das suas esperanças. Vamos orar, vamos pedir com fé. As nossas orações continuam. E eu gostaria muito de ter a presença de vocês. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um. E eu vou deixar aqui também. Ali tem o meu Instagram para vocês me seguirem lá. Tem também meu TikTok. Que Deus abençoe. Eu gostaria muito de ter a presença de vocês. E também tem o canal do Vovô Tunico, que está voltando ativa. Graças a Deus já está tudo bem. A minha saúde também já está restabelecida. E eu só tenho que agradecer a cada um de vocês. Nós viemos aqui fazer uma investigação sobrenatural. Um lugar bem perigoso. Nós falaram que esse lugar aqui é muito perigoso. Aqui aparece, né? O pessoal diz que é assombração. Eu falo aparição. É, já tentaram, já jogaram coisas em pessoas aqui. Já empuraram, já tentaram puxar aqui para dentro do lago que tem aqui perto, aqui do lado. É, muita gente já passou apertado. Muitos pescadores, pessoal que veio banhar aqui. Pessoal que veio assar churrasco, que vieram passar dias aqui, já viram, já foram atormentados. Então, eles pediram para mim vir aqui, fazer uma oração, limpar esse lugar, porque eles gostam muito de frequentar. E hoje deu certo, né? Nós estamos aqui, vou mostrar aqui para vocês. Vamos ver, né, se tem presença. Eu já estou sentindo, olha, estou sentindo um mal-estar muito grande. Desde a hora que eu cheguei aqui, que eu estou sentindo falta de ar, mal-estar. A presença aqui tá forte, gente, não é uma presença muito boa não, pelo que eu tô sentindo. Mas nós temos, né, que enfrentar os desafios. Aqui tem fumar. E olha. O sinal tá forte mesmo. Aqui tem presença de espírito, é uma presença bem forte. Chega a estar me dando assim, aqueles arrepios, calafrio. Aqui. Um lugar que eles veem, né? Aqui também. Fazer essa investigação aqui, mas eu tô muito preocupada, porque eu não tô me sentindo bem. Tá bem diferente aqui. Tô sentindo, assim, uma coisa muito ruim. Eu não sei o que que tá acontecendo. Mas eu vim aqui, eu não posso desistir. Então nós vamos ligar os aparelhos para fazermos contato. Você que não é inscrito no canal, se inscreve, junte-se a nós. Venha fazer parte da nossa família. Peço licença para fazer essa investigação. Está aqui com todo o meu amor, com todo o meu carinho, com todo o meu respeito. Peço ao Espírito que tocou no K2 para que se manifeste. Peço a presença. Espírito. Oi? Não me cura. Não me cura. Vai. Foi já. O que é? O que é isso? Não, para aí. Não. Não. Ai, bicho, o que é isso aí? Meu Deus do céu, o que é isso aí? Vem pra cá. Vem pra cá. Nossa, como é que eu faço? Me ajuda. Como é que eu faço aí? Vixe. Nossa senhora, o que tá acontecendo aqui? Socorro. O que é isso? Nossa senhora, espera aí. Anjo,
Dá a mão aí, dá a mão aí. A mão, a mão, a mão. Vem. Força, força, força. Tô te tirando, tô te tirando. Calma, calma. Senta aí. Senta. Senta aí. Senta na pedra. Você caiu. Aí tá liso aí. Senta. Nossa, o que, que foi que aconteceu? Eu vi um vulto passando aqui e você desapareceu dentro da água. O espírito me curou. Nossa, mas eu passei com medo aqui, gente. O que que tá acontecendo aqui nesse lugar? Meu Deus do céu, o que que foi isso? Foi um espírito mau. Ele me empurrou. Ainda bem que o anjo me salvou. Eu vi um vulto passando, eu vi. O anjo puxou minha mão e me tirou de dentro. Nossa, gente. O que que é isso mesmo? Você machucou, não? Tem que pôr isso aí na perna. Aí. Machuquei. Nossa, olha lá. Tô vendo um vermelho de sangue correndo ali, ó. Machuquei. Nossa Senhora. Gente do céu. Respira. Respira fundo. Calma. Nossa. Gente, o que aconteceu aqui mesmo? Eu vi um vulto passando aqui, de repente, te puxou e embolaram dentro da água. Agora o Spirit Box foi para onde? Gente, será que nós achamos? O Spirit Box deve estar dentro da água aí, que tu caiu com tudo aí dentro, o aparelho, né? Foi para onde? Vamos ver se nós achamos. Gente, mas olha, essa água aí tá... Tá suja, tá podre. Tá suja, cheio de folha, gente. Como é que nós vamos achar agora o aparelho do Spirit Box? Nossa Senhora. Agora não acha, porque ele afunda. Ele é fundão mesmo, eu vi você nadando. É muito fundo aí, né? É fundo, parece a poça de lama, esse aqui. O pessoal tá querendo vir de lá pra cá. É, tem uns pescadores, tem muita gente vindo. Tem muita gente vindo pra cá. Pra ajudar a socorrer aqui, mas... Nossa, olha. É boa pra sair d'água. Gente, olha. Tá cheia d'água, hein? Olha só, gente. Ai, meu Deus. Tá sentindo melhor já? Olha lá, tô vendo uma lanterna lá, o povo já tá vindo para socorrer nós aqui. Mas tá melhor. Ah, tá aí. Tá isso, né? Bora. O pessoal tá vindo aqui, tá enchendo de gente. E eu não quero passar por nenhum tipo de constrangimento. Então vamos embora.